Giovanni. Signore. Ma come você me apronta uma precepada dessa? Não me foi no posto Ipiranga? Não me pôs gasolina original aditivada nos carros da família? E eles engasgaram na hora H. E nem instalou os connect car para os carros passar direto na cancela. Eu não sei onde eu tô. Que eu não tiro umas bolachas. Na cadeia, chefe. Cala a boca, maledito. Quer um lugar completo? Pergunta lá no posto Ipiranga.